no ar, diretamente da Estúdio A Santa Catarina, mais um programa. Estúdio A Music, nossos patrocinadores. E Açougue Pampa, ao lado da JBS Aves de Itapiranga, oferece uma completa linha de supermercado, sempre com produtos de qualidade e o tradicional atendimento de domingo a domingo, das 8 às 22 horas, sem fechar ao meio-dia. No açougue que agora faz parte do mercado, carnes de qualidade e procedência, preços especiais, carnes temperadas ou sem tempero, além da tradicional e exclusiva linguiçinha de churrasco Pampa. Aceita encomendas de tortas, doces e salgados. Venha conhecer o Mercado e Açougue Pampa, seu amigo de todos os dias. O de casa. Uau, uau, uau. O de casa. Venho vindo de longe, é muito tenho que andar. Por isso peço ao patrão um lugar para pousar. Pegue seu moço e apeie o chupingo pro galpão. Este rancho de gaúcho tem pousa de chimarrão. Oh, de casa, oh, de casa. Abre a gaita, gaiteiro velho. Nosso amigo André cuidando dos botões. Aquele abraço. Mas quando se dá um de casa, na estância do bem querer, e só o eco responde, fazendo a gente sorrir. Em rumo quase cansado, se sai sem ter direção. É o de casa mais triste, a estrada da ilusão. Olha só, Casinho, pessoal de casa. A estância lá de São Pedro, de joelho e chapéu na mão. Vou dar o timão de casa, com respeito e devoção. Peço ao patrão do céu, que ele me tenha piedade. Me arranje qualquer cantinho, no rancho da eternidade. Oh, de casa, peço pato do céu, um cantinho pra mim. Oh, de casa, oh, de casa, essa trocada da vida, um dia chega seu fim, é verdade. É fácil, né? A letra fala da vida, né? Oh, meus amigos, estamos chegando mais um programa na Estúdio A Santa Catarina. Eu, Gelson Goulart, te apresentando para vocês e hoje com convidados pai e filho, nosso amigo João e o Marlon, então. E na percussão aqui, nosso amigo Preto hoje, dando um apoio aqui na música. E a gente quer convidar todo mundo que chegou agora. Vai ter muita música gaúcha e hoje vamos representar um pouco a cultura gaúcha, né, João?
junto com o Marlo aqui, já que estamos chegando na Semana Farroupilha, Dia do Gaúcho, vamos, daqui a pouquinho a gente fala um pouquinho mais desse assunto. Boa noite, João. Boa noite, Marlon. Boa noite, Gelson, e boa noite aí o rapaz do estúdio aí que tá na técnica, né? O nosso amigo André. Ah, então tá, agora nós ficamos conhecendo. Agora aí. Sim. É, o rapaz da técnica aí, o André. É, e também o pessoal lá de casa que tá nos assistindo aí, né? É isso aí. Boa noite, Gelson. Boa noite, André. E boa noite aos ouvintes lá de casa, né? Isso aí. Vamos fazer mais uma musiquinha, então, pro pessoal que tá chegando aí, ó. Compartilha. Vocês podem acessar o Facebook ou também o YouTube, né, o canal. Quem não está inscrito no canal Estúdio A Santa Catarina, entra lá no YouTube, se inscreva no canal e bota o sininho lá para cada programa que a gente tiver aqui apresentando, você vai ter uma notificação no seu celular. E também, para quem quiser compartilhar pelo Facebook, aí, né, quiser mandar lá para o Rio Grande do Sul, tchê, os parentes, os amigos, fica à vontade, o Marlo e o João aí também. Estão com o Face aí. Não sei se o Marlon já compartilhou, mas daqui a pouquinho vai compartilhar, né? Vamos fazer mais uma música. Muito João. Bem, Gelson, é isso aí. É contigo. É como você falou aí que a gauchada aí tão faceira no meio de setembro, né? Exatamente. É, então dizendo louco aí pro povo aí, né, que se comemora o dia do gaúcho no dia 20, né? Exatamente. Mas existe a Semana Farroupilha aí, que a gauchada se diverte muito aí. Cultivando suas culturas, né? É, do dia 14 ao dia 20, né? Exatamente. E como nós fomos convidados aí pelo nosso amigo Gelson e o pessoal aí do estúdio, né? Para nós fazer uma música gaúcha em especial, a Semana Farroupilha aí, que a gauchada tão meio faceiro, mas assim, meio triste também, né? Porque não vão poder fazer aquelas festas cheias, né? Mas... Nem um rodeio, não dá um tiro de laço. É. Sei que o Marlo daqui a pouco vai falar um pouquinho, né? O Marlo é laçador também, aí... Mas tocar e cantar podemos, né, Gelson? Isso, exatamente. Então é isso que a gente tá fazendo aí. Vamos levar alegria pro povo que tá em casa. Alegrar pro povo lá de casa. E temos cantando pro povo aí. Que linda é minha terra. Que linda é minha terra, vestida em verde. A gente se perde, bombeando em som. As águas das fontes murmuram suave. O canto das aves além pelos montes. Ajustadinha aqui. Que linda é minha terra, enfeitada de flores. Eu canto os pingores dos verdes confins. Eu canto aleluia das tardes amenas, cobertas de penas, cheirando alecrim. Permita, meu Deus, que eu morra cantando, aos pagos entoando as canções regionais. Que eu parta feliz, alegre, cantando aos campos e às margens dos pagos natais. Vamos celebrar as coisas boas aqui. Aguenta, coração. Essa daí é de dançar no CTG, de gastar metade da sola da bota. Mais com certeza. Ora, gatinha. Quantas almas perdidas se encontram,
machucadas pelo desprazer. Um acero, um riso, a pena da vontade da gente viver. São os velhos mistérios da vida, rebecados pelo dia a dia. Já cansado de tanta tristeza, vão em busca de nova energia. Já cansado de tanta tristeza, vão em busca de nova alegria. Simba! Já que o corona traz tristeza, vamos em busca de alegria. Vamos levar alegria pro pessoal que tá em casa. Pessoal do Rio Grande do Sul, nossos amigos aí já estão sintonizados com a gente. Obrigado. Daqui a pouquinho eu mando um abraço pro povo aí. E ao morrer nesta tarde morena, quando o sol despacito se vai, as lembranças tranqueiam passadas, passageiras do rio Uruguai. E as cigarras eternas cigarras, entre as flores do velho rio, sempre vivas dormidas se acordam. Sempre vivas dormidas se acordam na lembrança da primeira vez. Saudade dos fandangos da CTG, né? Daquele do... Vai lá em casa, o povo pode dançar, Gelson. Tá tudo liberado, né? Arreda o sofá. Beleza! Quando as almas perdidas se encontram machucadas pelos desprazeres. Tô que nem um gaúcho. Tô só falando poesia, né, tchê? Música mas muito bonita. Mas, o gaúcho conta causa, já. Não, mas estamos bonito aqui, ó. Hoje, todo mundo representando o Rio Grande do Sul. Mandar um abraço pro pessoal de Campo Bom que tá assistindo aí também. Mandar um abraço pro meu primo Ordalino. Mandando um abraço aqui para os parentes e para os tios aqui de Itapiranga, Ilomar e Alenir, tá? Um grande abraço para vocês todos e obrigado por estarem sintonizados com a gente aqui hoje, junto com os nossos amigos aqui, João Rodrigues e Marlon Rodrigues, e na percussão, nosso amigo Preto. Para quem não conhece, Edson Oliveira, né? Vamos. Mas então, rapaz... É quase primo do César Oliveira. Esse guri tá começando a aprender agora. É novinho ainda. Tá recém com 46 aninhos. Então, é novo ainda. Tá na flor da idade, né? Na flor da idade. Mas, João, vamos falar um pouquinho de... Quanto tempo? Quando começou? Quando que teve interesse pelo instrumento? De família? Como começou a música na tua vida hoje? E como é que segue as andanças? É um modo profissional ou é mais por hobby, mais por prazer, mais para cantar, assim mesmo porque gosta de fazer umas cantorias, né? Pois é, Gelson. Cada um tem a sua história, que nem diz o Moraizinho, né? Mas assim, eu desde piá gostava de tocar e cantar essas coisas aí, só que na região que a gente se criou, naquela época a gente não tinha oportunidade, né, nem de ter um instrumento, né? E piorou você ter um curso ou aula, que nem hoje, né? Sim. A pesada tem, né? Era diferente. Mas na força de vontade, depois que eu vim para Itapiranga, a gente começou a aprender uns acordes de violão e cantar, né? E aí, com a ajuda dos amigos, a gente já consegue cantar um pouquinho, já que dá pro povo escutar, né? Mas assim, nada de profissional, é para se divertir mesmo e fazer aquilo que a gente gosta e sempre na rodada de amigo aí, tu compartilhar aquele pouquinho que tu sabe, né? Com certeza, mas é muito bacana. Obrigado por terem tirado um tempo para vir aqui. E o nosso amigo Marlon? Ah, eu comecei com a inspiração do meu pai, né? Que desde quando eu nasci ele já tocava e ele sempre vinha me incentivando a tocar algum instrumento. Primeiro eu comecei com o violão, né?
Mas daí eu não pegava, treinava, né? Não se dedicava. Mas daí o tempo passou e daí eu peguei mais interesse pela gaita, né? E hoje tá aí um gaiteiro, mais um sanfoneiro aqui da Itapiranga, na região. O pior, Gelson, que o padrinho dele que vendeu a gaita é esse cara que tá aqui, né? Só vou mexer aqui que... Aqui é tudo ao vivo, aqui é tudo ao vivo, então a gente faz os ajustes que é preciso aqui. Quem é o padrinho? É o rapaz aí, o Ivar, né? Que é o padrinho que vendeu a gaita pro Marlon, né? Mas que tal o nosso diretor aqui do estúdio? Mas que e hoje o chique. Cara tá grandão aqui, tocando no estúdio dele, exatamente, né? Exatamente. Só ressaltar que aconteceu hoje um... Na verdade, assim, o nosso amigo Ivar, ele andou fazendo umas forças a mais aqui durante a semana, eu acho. A idade tá pegando, ó. Vou falar isso porque ele não tá aqui. Ele tá de repouso. Nosso amigo Ivar tá se cuidando aí um pouquinho. Sabe aquele problema de coluna, João? Sim, sim. Que ele... né? Então ele... Fala, a gente brinca, mas é sério o negócio. Ele tá meio descadeirado, que nem diz o gaúcho, né? Tá meio quebrado, o gaúcho. Meio quebrado. Isso é acidente. Corpo esgualepado. Acidente. Vocês não vão fazer essa depois, vão homenagear, se vocês souberem ela. Não, a gente não. Então deixamos quieto. Porque vai machucar muito. Machuca. Machuca mais aí. Corpo esgualepado. Mas me diga uma coisa, João. E também pra quem quiser, vamos fazer uma propaganda aqui. Já que o Ivar sofre desses problemas aí. Pode falar um pouquinho aí do trabalho que vocês estão exercendo pois hoje, é, Gelson, a profissão. A gente tem hoje como profissão massoterapeuta, né? Isso. A gente trabalha há mais de 20 anos aqui em Itapiranga com massagem. E então, na época que a gente começou também, foi uma coisa assim bem difícil, porque na época ninguém considerava um trabalho como profissão, né? E naquela época, todo o povo da região aqui lembra, né, que conheceram as irmãs do hospital aí, e elas que nos incentivaram mais pessoas também, né, só que a maioria do povo desistiu, né. Sim. E a gente abraçou isso e está hoje trabalhando como profissão, e a gente fica feliz por poder ajudar tantas pessoas que você nem imagina, Gelson, da onde, de que região vem até a nós, para a gente poder ajudar, né? Mas, inclusive, eu sei, posso falar por experiência própria, né, João? Já exatamente, precisei também, e eu assino embaixo, tá? É garantido. Sai de lá recuperado, meio dolorido, mas vai ser... É tiro certo, pode confiar. É verdade. Massagens, senhor. Rodrigues, vamos fazer uma propaganda. Aí, claro. Vamos de música? Já só quero falar um pouquinho aí sobre música, já que nós estamos aí com o especial da música gaúcha, né? Então aí, para quem já sabe, quem não sabe bem ainda, né? Que a música do Bugio foi a única música criada pelo gaúcho. Né? Exatamente. As outras músicas, tudo foi buscado mais longe, foi associado junto no nas danças, né? Foi nas criado a né? Vaneira, vieram dos Tchê, interromper um pouquinho, né? E daí começaram a criar as batucadas, foi uma vaneira mais sambada, mas o Bugio foi origem gaúcha. Exatamente. Isso. E aí a música do Bugio, quem gravou primeiro, né? Foi os Bertucci, né? O Casamento da Doralice foi a primeira música do Bugio. Foi do Bugio gravado aqui. E aí foi criado outros Bugio. Oh, e nós vamos cantar aqui um casal de Bugio, ver se sai um Bugiozinho depois. Abre a gaita, gaiteiro. Estúdio Amilski pra vocês hoje, João e Marlon. Com o cabudinho de lagoa, na carinha o cero abate, mas este veio da fronteira, com chapéu de barba e cacho, de bombacha e alpargata e gaiteiro de oito baixo. De bombacha e alpargata, gaiteiro de oito baixo. Eu te pego o bugio agitoso, eu tô dando, te tiro o cartaz, eu te largo de gola e vida. E a cachorrada de atrás, eu te pego, bugio e te toco,
de meus anos te tiro o cartaz. Eu te largo de cola erguida e a cachorrada de atrás. E o cachorro já sou. Não sou muito bom pra fazer cachorro, mas dá pro gato. O bugio, o bicho atrevido, chegou com manha de sancho, com olhar de sono manso e as garras igual de canto. Respondeu da cachorrada e foi bater lá no meu rancho. Respondeu na cachorrada e foi bater lá no meu rancho. Eu te pego, hoje eu te toso, te tosando, te tiro o cartaz. Eu te largo de cola e vida e a cachorrada te traz. Eu te pego, hoje eu te toso, te tosando, te tiro o cartaz. Eu te largo de cola erguida e a cachorrada atrás. O bugio que vai nos bailes, seu moço, tem que arrumar companheiro pra tomar um trago de canha, seu moço, e desterrar o terneiro depois de fazer o serviço, seu moço. Dá uma volta no salão pra mostrar seu belo nome pra moça. Deliscado e algodão. O bujo que vai nos bailes, seu moço, sem te arrumar na namorada, vai ser chegando mansinho, seu moço. Parece que não quer nada, e tira a moça pra sala, seu moço, com uma cara disfarçada. E não vai à meia-noite, seu moço, o bugio tá de mão dada. Vamos de bugio! O bugio que vai nos bailes, seu moço, vamos bugio, é. Sempre se mete a cantor, tira a gaita do gaiteiro, seu moço, e no palco é tocador. E a gaúchada já gosta, seu moço, sapateia e bate o mango. O bugio puxando a gaita, seu moço, toma conta do fandango. Eita, gaitaço bagual. Saudade dessa música aí, faz tempo que eu não ouvia. Na verdade, faz tempo que nós não tocamos mais nenhum fandango. Também, né? Com saudade de tudo. Culpado é o corona. É tudo culpa do corona. Mas eu vou falar um pouquinho aqui dos nossos patrocinadores. No oferecimento aqui do Mercado e Açougue Pampa, nosso amigo Sidney e todos os amigos. Um grande abraço. E para o pessoal que gosta de fazer aquele churrasco, João, sei que vocês gostam de assar uma carne especial por demais. Açougue Pampa agora, com uma infinidade de carne, produtos lá, salame, linguiçinha, o que vocês precisarem, é só chegar no Açougue Pampa, que será bem atendido. Então, rapaz, e agora aí, na semana farroupilha, vai sair bastante carne assada aí, porque a gauchada come carne, não tem jeito. Vamos ver se nós conseguimos um costelão lá do nosso amigo Cid, né? Então, pra nós fazer uma roda de... Claro que vamos. Vamos fazer assim uma live
arredor de um costelão. Ia ser bagual, né? Eu acho que ia ser legal esse. Ia ser bom, mas assim, não pode usar máscara, né? Porque daí como é que vão comer a costela? Pois é, mas vamos ficar uns 2 metros longe cada um. Mas é só nós, não vai ter aglomeração. É isso aí, os amigos, é atendimento especial das 8 da manhã até as 22 horas da noite aí. Pessoal que quiser chegar lá, Mercado e Açougue Pampa. Também bebidas Esplendor do nosso amigo Ico, vendendo variedades de bebidas, Chopp Lasberg, uma infinidade então. Nosso amigo Ico, na Avenida Uruguai, um grande abraço, Mariane. Happy Decorações também, nosso amigo... Meu Deus, agora eu vou esquecer o nome. Estamos ao vivo, né? Isso tudo pode acontecer, é muita informação aqui. É, meu Deus do céu, meu amigo Marcelo e a Gismari, um grande abraço para vocês. Marcelo, me perdoa, que hoje nós estamos pensando tanta coisa aqui, ó. Quero pedir fazer umas 50 perguntas aqui ainda para o João e para o Marlo, que eu estou pensando aqui, misturando as conversas. Chique do último, então. Pessoal que quiser chegar lá, Happy Decorações, decorar sua casa, móveis rústicos, móveis lindos mesmo, é só chegar lá que você vai ser bem atendido. Também De Lazari, comunicação visual aí, o pessoal que quiser fazer um banner, fazer placas, outdoor qualquer, é só chegar lá que vocês vão ter qualquer trabalho, inclusive aqui no Estúdio A, todo o estúdio aqui, então, foi feito tudo na De Lazari. O pessoal que quiser também ter as suas placas aí para fazer um estúdio qualquer, enfeitar uma sala, trabalho, papel de parede, qualquer coisa, só chegar lá e falar. Tem um cara que trabalha lá que eu conheço bem, tal de André, não sei se o pessoal de casa conhece, né? Eu acho que vocês conhecem ele. Olha, eu já vi ele. Já hoje? Já vi hoje. Chique do último. Ecos Tecnologia também, o pessoal que quer comprar um instrumento, Marlon, se você quiser trocar sua sanfona, uhum, ou comprar mais uma, adquirir mais um, João, se quiser comprar mais um violão agora, uma opção aqui em Itapiranga, Ecos Tecnologia, para você que está aprendendo a tocar violão, para você que já sabe, só chega lá, instrumentos de qualidade, Ecos Tecnologia, do ladinho do Banco do Brasil aí, do lado do Escritório Oeste, para ser mais certo e mais exato, entrou no Escritório Oeste, vai lá no fundinho lá, Ecos Tecnologia, instrumentos musicais. Mas, Gelson, vou te interromper um pouquinho, já pode, que pode, tu tá pode falando aí nessa gurizada aí da Ecos, né? É, o Cláudio falou que ia assistir nós lá e... Puta, manda um eu abraço. Eu calculo que ele tá batendo palma lá pra nós, pra aplaudir, né? Porque tomara. Os músicos que nem nós, né, que não ganhamos dinheiro, vive de aplauso, né? Exatamente. E aí hoje ele nós falou que assim, ia aplaudir nós de lá, né? Nessa então, fase aí, hoje é só... Aquele abraço pra você, Cláudio, pra família aí, o povo aí dos Schoenberg que estão escutando nós. Isso e aí. E a próxima música vai pra vocês. Só vou mandar mais um abraço aqui, ó. Restaurante Dom Rio, restaurante nosso amigo Rogério. Buffet completo com saladas, melhor atendimento da cidade, é só chegar lá que você vai ser bem atendido de segunda a sábado, de segunda a domingo, acredito. É segunda a domingo, nosso amigo Rogério. E daqui uns dias a gente vai estar fazendo uma live diretamente do restaurante, se Deus quiser, né? Nós temos já conversamos um pouquinho essa semana aí, vamos ver se dá para fechar. TBest, Centro Automotivo. João, se estragar teu veículo, qualquer problema, preto. O preto agora trocou, tá de carro novo, não vai dar problema. Ah, mas vai. Olha que dá. João, não joga praga, João. Não, mas é que brincadeira. Assim, acontece pra quem fura tem. Fura pneu. Pra quem tem. Só quem tem estraga, é, né? É verdade. Mas daí leve lá o seu veículo, toda a linha de mecânica, suspensão, airbag, injeção, qualquer coisa que você precisar fazer no seu veículo, TBest, Centro Automotivo. Supermercado Guisa, do nosso amigo Guido também, no Centrão de Itapiranga. Mercado completo aí, toda a linha de mercadorias para você. E tem novidades aí, chega esse mês lá no Mercado Guisa, que o Guido tem bastante promoção para vocês. E também, meu amigo Henrique Nedel, quando que vamos jogar o nosso futebol, Henrique? Quando que vai liberar? Estávamos essa semana aí conversando um pouquinho no grupo nosso de futsal aí. Eu sou até esportista. Ah, virou esportista eu agora. Consigo ficar correndo no campo mais ou menos 10 minutos. Daí eu peço pra vir um substituto. Mas daqui uns dias tu começa a treinar, tu começa a ir pra 12, daí daqui a pouco vai pra 15. Vai 15, 16, 20, né? Mas devagarzinho, né? Pra gente
exagerar. Não se quebrar na primeira. Não, não, tá louco, não pode. Também eu quero... Ah, mais um, nossos amigos aí, Box Informática também, nosso amigo Kega, para você que quiser fazer a segurança da sua casa aí, instalar alarme. É, toda a linha de informática, fala com o Kega aí, Box Informática também, apoiando o nosso Estúdio A-Music. Daqui a pouquinho vou mandar mais uns abraços aqui. João, a música para a família Schnorenberg? Vigorizada! Vamos cantar aí, vamos convidar o Preto aí para fazer um chamamezito agora. Opa! O gaúcho gosta de chamamé também, né? É, dizendo aí, eu vou te fazer uma pergunta agora, Gelson, antes da música. Pode fazer. Por que que o gaúcho diz assim, não se entrega nem que caia as carças? Boa! Esse é um linguajar gaúcho, né? Então... Responda, por favor. Eu vou responder aqui pro Gelson e também para quem quiser tirar dúvida, né? Gelson, é assim, ó. Naquele tempo que a polícia não tinha algema, isso é verídico, né? Não é brincadeira, é aconteceu. Sério. Não é que aconteceu. Era o que eles faziam pros viventes, né? Quando eles prendiam os caras, eles cortavam a cinta e o botão das carças pro cara não correr, né? Opa! E o gaúcho dizia, não se entrego nem que caia as carças. Mas que barbaridade, tio. Eita, vamos de música que o povo quer escutar. Vamos mandar só um abracinho aqui, o pessoal de Blumenau que está assistindo a gente, para a nossa amiga Yara, um grande abraço. Continue ligado com a gente aí, compartilha. Curte e compartilha. É, muito bem, vocês. Gelson. Diga. Você que também é um artista. Opa! E dos bons. Meio artista, meio. Diz que cantar é coisa de Deus. Tá chegando pra vocês. Solta a voz. Cantar, dançar e amar, pra Deus é uma oração. Diz o Velho Testamento, desde os tempos de Adão. Após vencer o dilúvio, durante 40 dias, Noé e família cantaram e dançaram de alegria. Lá no Monte Ararat, rezando as pitadas do dia. Cantar é coisa de Deus, cantar é coisa de Deus. Sei que faço minha parte, cantar é mais que uma arte. Cantar é coisa de Deus, cantar é coisa de Deus. Cantar é coisa de Deus, sei que faço minha parte. Cantar é mais que uma arte, cantar é coisa de Deus. Cantar é coisa de Deus, não vou estar comprovado. Desde os tempos de Abraão, é um ritual sagrado. O patriarca da fé, o seu descendente de Hebreu, Davi cantou a vencer o gigante filisteu. Por isso que eu afirmo, cantar é coisa de Deus. Cantar é coisa de Deus, cantar é coisa de Deus. Sei que faço minha parte, cantar é mais que uma arte. Cantar é coisa de Deus, cantar é coisa de Deus. Cantar é coisa de Deus, sei que faço minha parte. Cantar é mais que uma arte, cantar é coisa de Deus. Povo cananeu, ouvi-te as canções de Ló. Talvez Sodoma e Gomorra não sucumbisse ao pó. Mesmo a torre de Babel não ficaria ao léu. Se o povo da Babilônia não subimisse ao céu. Por isso canto a Deus, retirando o meu chapéu. Cantar é coisa de Deus, cantar é coisa de Deus, e faço minha parte. Cantar é mais que uma arte, cantar é coisa de Deus, cantar é coisa de Deus.
de Deus. Sei que faço minha parte. Cantar é mais que uma arte. Cantar é coisa de Deus. Cantar é coisa de Deus. Vamos fazer mais uma, João? Oh, yeah. Já emenda. Pode ser umas duas emendadas, se você estiver aí. Vamos ver o que é que temos aí para cantar. O pessoal que está em casa aí tá. Vamos ver os recadinhos aqui. Vamos entrar no Face novamente aqui. Vão. Ficou à vontade, João. O programa é de vocês. Vamos de vaneira, Gelson. Vamos cantar vaneira pro povo aí. Gruda, né? Uma vaneira. E eu vou organizar os recados aqui daqui a pouco. Me dá um golezinho desse café aí que... Homem, aqui, a garganta tá pedindo um café. Aqui tem, né? Chá de Endro, feito pela esposa do nosso amigo Ilvar. O pessoal de casa acho que deve de conhecer, né? Ajuda na garganta. Mas e ajuda e como ajuda, rapaz? E o gaúcho toma pra rebater o resfriado. Também. Se eu te falar uma coisa aqui, meu amigo João. Vamos mandar uns abraços aqui rapidinho. O pessoal que tá sintonizado aqui. Estão assistindo nós diretamente pelo Facebook. Lenir de Cristo Goulart, Delmar Goulart, todo o pessoal aí, Itapiranga, região, minha mãe, no caso, a Lenir. Um grande abraço. Claudir Steinhaus, um abraço para o meu amigo João e para o Marlon. Estamos na escuta aqui, muito bom. Um grande abraço de seus amigos de coração, Claudir e a Nega de Porã. E também aqui, Eliane Payer, acho que é. Boa noite, João. Então, boa noite aí. Boa noite, Eliane. Parabéns pelo show. Mas que bom, Elci Rodrigues, não sei se vocês conhecem também. Boa noite, estou assistindo. Olha lá, eu tenho certeza que ela está me achando bonito, né? Mas olha, eu não posso falar isso, João. Não vou ficar fora desse comentário aí, não. É, vai ficar fora, né? Para não dar problema. Não, né? Vai que... Né? Isso mas cria assim, caso, né? Gelson, eu vou te explicar como é que funcionam as coisas, né? Para não dar problema quando... Quando tu acha, assim, um homem, né? Que, achar bonito? Não pode dizer achar bonito. Tem que dizer, assim, que você é menos feio. Ah, aí então, não pega nada. Não fica mal pra nenhum não lado. Não fica mal pra ninguém. João, tu é menos feio, João. Aí, ó. Tá resolvido. Tá resolvido. Tá resolvido. E vamos de música, pessoal do Rio Grande chance, do Sul. A chance de ficar menos feio... Menos feio. Ai, ai, ai. Né? Eu tô nessa fase aí, muita barba e pouco cabelo. Mas que barbaridade, que rapaz. Tá. Tá chegando aí o tempo, Gelson, porque isso acontece do cara começar a perder o cabelo depois que casa, não sei porquê. Ah, isso dá uma briga, uma fala assim, quase dá uma briga, né? Quase. Vamos de música, gurizada. Vamos mandar então pro povo lá de Porã do Oeste, o Claudinho isso e a aí. Nega que estão por lá escutando. Steinhaus, como é que é o sobrenome do alemão lá? Steinhaus. Steinhaus, agora aprendi, comecei a melhorar. Tá chegando pra vocês, é, novo ainda. É disso que o velho gosta. Tampão, peão e tanço, nascido lá no galpão. Aprendi desde criança a honra da tradição. Meu pai era um gaúcho, quem nunca conheceu luxo, mas viveu folgado em fim. E quando alguém perguntava o que ele mais gostava, o velho dele. Churrasco e bom chimarrão, andando, trago e mulher. É disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Churrasco, hoje, merlão, andando, saco e mulher. É disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. E foi assim que aprendi a gostar do que é bom, a tocar minha cordona, a cantar sem sair do tom. Ser amigo dos amigos, nunca correr dos perigos, meu velho pai me ensinou. Eu que vivo
pouco a cantar, sempre aprendi a gostar do que o meu velho. Churrasco, bom chimarrão, andando, trago em mulher, é disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Churrasco, bom chimarrão, andando, trago em mulher, é disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Oh, vamos sonhando, galera. Na bandeira que eu vou pra sala e sapateio na madrugada. Sou da fronteira, nasci canteiro. Sou bom de dança, sou fandangueiro. Essa bandeira tem um jeitão dessa terra. Tem a gingada bovina na manhã de primavera. Essa maneira tem um jeitão dessa terra, tem a ginga da morena nas manhãs de primavera. É a nossa maneira, e nos bailão gaúcho é desse jeito. É só jogar o sofá pra fora da janela e a sala tá liberada, moçada. Sou o canto das sirenas, nos dias quentes do meu estado. Eu sou a noite da lua cheia, eu sou o estouro do jogado. Esta vadeira tem um jeitão dessa terra, tem a ginga da morena, manhã de primavera. Essa maneira tem um jeitão dessa terra, tem a ginga da morena nas manhãs de primavera. Eu sou o pé. Eu sou o canto do galo índio, eu sou gaúcho a vida inteira. Essa bandeira tem um jeitão dessa terra, tem a ginga da morena nas manhãs de primavera. Essa bandeira tem um jeitão dessa terra, tem a ginga da morena nas manhãs de primavera. E de levaneira. Eu acho que a dança mais bonita que tem hoje, eu acho que é o xote e a vaneira, né? Na verdade. Mas que o meu gosto de dançar, eu acho que é mais emoção, mais alegria. Não que a valsa não seja bonita, não seja, né? Mas eu acho que o ritmo, a vaneira, assim, o bugio, Na verdade, assim, Gelson. O ritmo a dançante vaneira, mais gostoso. A vaneira, ela tem a família da vaneira, né? A vaneira é esse ritmo que nós tocamos aqui. A vaneirinha é um pouco mais devagar, né? E o vaneirão, que também é o mesmo ritmo, mas só que ele é mais rápido. Então ele gera uma família, né? Exato. Que o trabalho da ginga, do corpo e os passos é o mesmo. Então você acelera ou diminui, então ele gera outra dança. É isso aí, eu gosto da vaneira. É a vaneira. Aí eu já digo aquele que começa a dançar, então começa na vaneirinha, né? Exatamente. Devagar. É a vaneira devagar, é a vaneirinha. Isso aí. E aí depois você
Tem até uma música gravada chamada Vaneirinha. É, a Vaneirinha do Amor, né? Então, a Vaneirinha do Amor, aí dança devagarinho, aí vai conversando. Isso é só para os casal bem apaixonados. Sim, vai conversando, ouvindo essas coisas. Né? Bailanta. Porque se vai muito rápido, o não baile dá tempo. Dura 5 horas nessa música aí, tio. Ei, Jels, quanto bailão você tocou, né, cara? Já foi alguns. Bom, né? O Preto também aqui, já fomos parceiro de banda aí. Esse guri aqui... Viajamos um pedaço desse Brasil aí, foi... Tem muita história. Exatamente. Mas, João... Coisa boa isso aí. Me diga, hoje, aqui na cidade, eu sei, já participei também do programa do CTG, vocês também participaram, ainda está, eles estão apresentando ainda, você sabe me dizer isso? Vocês se apresentam lá ou não? Para quem quiser contratar também, já faz uma então, propaganda, cara, aí. Mas então, festinha de família, a gente faz. Está disponível. Em casamento, tocando até a missa. Ah, olha que chique. Isso aí é completo, é. Ó, pessoal, quem quiser contratar aí, João e Marlon, ou Marlon e João, não decidiram já o nome da quem é o primeiro, quem é o segundo? A gente trabalha como Família Rodrigues, né? Porque Família Rodrigues. É muito bonito. A nega, a nossa secretária em casa, e daí onde nós andemos lá, quando ela pode, que ela tá junto, ela também já tá começando a fazer uma percussão na música, né? Eu ia dizer, faz a parte da percussão. Hoje ela não pôde estar presente. Então, aí ela tem umas empreitadas por casa, né? Isso, tem as vovó lá pra ficar com ela e coisa e tal. Mas, já que tu falou do CTG, o CTG tá vivo e não tá morto. Coisa boa. Sábado nós temos uma empreitada lá pra ajudar os homens a tocar e cantar lá no CTG, né? Porque eles voltaram a fazer programa ao vivo, mas meio devagar, né? Então... Só vai os músicos convidados para não dar aquela aglomeração. Cumprindo a lei, pessoas. Cumprindo a Exatamente. Lei, né? Certinho. Mas as coisas estão andando devagarito. Que nem tranco de lesma, diz o gaúcho, devagar e sempre, né? Eu vou deixar um convite aqui. Qual câmera aqui pode me pegar aqui? Vou fazer uma proposta aí. A patronagem do CTG de Itapiranga. Vamos organizar aí, não digo para o próximo. Vamos fazer bem organizadinho. Uma live ao vivo. Vamos fazer o programa do CTG aí, direto pelo canal do Estúdio A. E a gente vai levar todo o nosso equipamento lá, vamos fazer uma live. Vamos convidar o Amadeu, nossos amigos aí, até essa semana conversando com ele. Ele até pediu, Gels, podemos cantar lá no programa? A gente vai fazer então um aberto, um sábado à tarde aí, vamos convidar todos os amigos. Porque a gente não consegue, eu tenho a agenda já meio que preenchida aqui. Quase até final do ano. Mas então, que coisa boa, já, né? A gente já está organizado aqui, porque todo mundo tem compromisso, né? Todo mundo tem os seus afazeres. Então a gente está organizando isso. Mas a gente vai tirar um sábado, vamos levar Estúdio A lá no CTG, para a gente convidar esses amigos aí para fazer. Vamos transmitir ao vivo, podemos fazer um pouquinho mais longo o programa, porque vai ser pelo canal, né? Não precisa ser... Uhum. Podemos passar do horário que é lá. A gente vai fazer aquele dia, vamos transmitir pelo Facebook e pelo YouTube ainda, para o pessoal assistir ao vivo e em cores, né? Mas toda gauchada aí. E aí uma mão lava a outra, né? Exatamente. Porque aí as pessoas têm oportunidade de fazer aquilo que gosta e que sabe, né? Isso aí. Do jeito dele, né? Porque, na verdade, assim, isso aqui chama-se oportunidade, né? Como eu falei, né? Quando eu era guri, eu gostava das coisas, mas naquele tempo não existia essa oportunidade, hoje, que nem tem hoje. Hoje basta você querer e se esforçar um pouquinho, que não vai faltar gente para te dar uma oportunidade. E, né? A própria internet, né? Hoje tu consegue estudar música diretamente, sozinho na internet, que é fácil, tá tudo na mão, né? Exatamente. Praticidade. Mas eu respeito quem sabe fazer um acorde no violão, tocar uma sanfona, uma bateria, para mim é músico, canta, e a gente vai tentar trazer aqui e vamos mostrar os talentos da nossa região, da nossa Itapiranga. O Preto daqui uns dias tem também, os nossos amigos aí, os lendários, vamos trazer eles também aqui para a galera que gosta de um rockzinho. Preto e Melks, os lendários. Pois então, essa gurizada. Os caras têm história. Essa gurizada. Se nós aí deixar eles conversar, vai ficar umas. Uma hora só de conversa, mas daí nós vamos deixar eles tocar mais. Pois então, rapaz, mas é assim mesmo, cada um com o seu jeito, né? Exatamente. Mas tu tocou num assunto que uma vez eu achava que era diferente, Gels. Porque eu, na verdade, nunca estudei música.
eu aprendi foi com os amigos, assim, meio por cima. E, mas hoje tá fazendo bonito aí. E eu sempre achava, né, quando chegava perto de um cara que tocava bem, que o cara era bom na música, né, eu ficava lá encolhido no canto, bah, mas eu não posso nem me aparecer, porque... Mas ah, o cara... que é isso? E depois eu descobri que é o contrário. Todo cara que for profissional e que ele for bom na coisa, ele sabe valorizar. Qualquer pouquinho que o outro sabe, porque ele sabe que do nada as coisas não vêm, né? Exatamente. E aí, ele sabe que ele conseguiu estar onde ele está, porque ele se esforçou e trabalhou, né? E cada um tem sua história, né? Exato. E aí, eu não tive oportunidade, mas me sinto hoje realizado com aquilo que eu faço. E tá de parabéns, ó, o pessoal aqui, estão falando aqui no Face, é a prova aí, parabéns, muito bom. Que bom, é isso aí. Eu agradeço vocês por terem aceitado o convite. E nós aqui agradecemos uma oportunidade, trazer, né? Trazer então, a música gaúcha, né? Eu sempre digo... Sanfoneiro, Marlon, né? o Marlon que tá evoluindo ainda, tá decolando, cada dia um degrau e tá ficando Tamo bom. Estamos aprendendo ainda, né? Tá muito bom. E aí ele tá com 16 aqui, anos, ó, hoje, né? E a gente está assim incentivando ele, né? Olha aqui, ó, Brás Vermo, baita programa. Um grande abraço para todos. Ó. O pessoal está elogiando aí, muito bacana. Seu amigo Rafael Schaefer, de Florianópolis, sempre ligado no programa aí. Obrigado, um abraço, Rafa. Tudo de bom? Minha cunhada, Johnny Bar. Olha aí, estão conversando aqui pelo canal, viu? Dá uns links aí, vamos compartilhar, vamos divulgar esse trabalho aí. E vocês, Rafa, leva essa dupla aqui lá para Florianópolis, teu aniversário. Vamos fazer uma festa lá assim que liberar, tu contrata esses guri aqui. vamos levar o preto junto para percussão. Esconde as garrafas de uísque. Vamos de música? Vamos de música e vamos tocar um shotzito. Agora tu falou que gosta da maneira. Desculpa, eu esqueci de uma coisa. Vou chamar primeiro um comercial pra gente combinar vamos fazer um tratado aqui. Pessoal vamos de casa, lá. Fica ligadinho aí. Não sai, que é rapidinho. A gente já volta. Mercado e Açougue Pampa, ao lado da JBS Aves de Itapiranga, oferece uma completa linha de supermercado, sempre com produtos de qualidade e o tradicional atendimento de domingo a domingo, das 8 às 22 horas, sem fechar ao meio-dia. No açougue que agora faz parte do mercado, carnes de qualidade e procedência, preços especiais, carnes temperadas ou sem tempero, além da tradicional e exclusiva linguiçinha de churrasco Pampa. Aceita encomendas de tortas, doces e salgados. Venha conhecer o Mercado e Açougue Pampa, seu amigo de todos os dias. Voltamos e estamos de volta aqui. E eu e o João e o Marlon estavam conversando aqui. João, vamos fazer então a proposta aí para a patronagem do CTG? Para a gente tentar organizar a nossa live lá no sábado, antes, ou não sei, dia 20 cair? Que dia da semana? Gelson me pegou agora, porque eu também não... Nosso técnico aí consegue dar uma pesquisadinha aí, que nós estamos perdidos aqui. Dia 20... Uma coisa eu te garanto, Gelson. Dia 20 desse mês. De setembro. Mês gaúcho, estou perdido. É um domingo... Então nós tínhamos que tentar organizar para o dia 19. Pois é, tinha que ver com o povo lá e o que depender da gente, a gente está aí pronto para... E convidar os amigos, né, aí para a gente fazer direto do CTG. Então. Patronagem do CTG, o Paulo Heine aí também, que sempre está organizando, ajuda, né? O Paulo e o Joel da Silva é o patrão, aí, né? E o Paulo é o mão... Eu sei que o Paulo... Mão e braço direito sempre, por lá, exatamente, né? Exatamente. Ele sempre contrata as bandas aí, contratou nós já várias vezes. Então vamos deixar... Tá intimado aqui. Vamos tentar organizar pro dia 19 uma live lá no CTG com todos os amigos nossos aí. Pra quem sabe tocar uma sanfona. Pessoal, a gente tá quase chegando no finzinho. Vamos ter mais uns 7, 8 minutos aí de programa. Vamos mandar... Querem mandar um abraço pra alguém especial, pro pessoal aí? Ah, vamos mandar um abraço pro pessoal lá de casa, pra nega, a Lucia, minha esposa, e pra vó Maria, a vó Isidora também, que deve estar escutando e assistindo nós lá, e pra todo o povo aí que tá assistindo nós no telão aí, né? Isso aí. Eu também vou mandar
as músicas aqui pra, pra minha mãe, que tá assistindo lá em casa, e pra minhas duas vó, né? E quem sabe o Elton, acho que também tá ligado por lá. E vai o meu abraço também. E eu vou mandar um abraço aqui pra um cara, que eu vou ler aqui, que aqui é ao vivo e a gente não pode esconder, né? Nosso amigo Volme Souza, fica quieto, Gelson, por favor. Mas que barbaridade. Sabe o quê? Eu vou mandar um abraço, Volme Acabamentos aí, aquele abraço, piazão. Vamos fazer a próxima música, vai pra ti também. Mas sabe por quê que ele pediu pra te ficar quieto? Não sei. Ele tá engateado lá com a prenda dele pra dançar. Ah, é por isso. Limpou, tirou as cadeiras, né? Jogou tudo porta fora e quer ouvir música. É música. É, então tá beleza pura. Nosso amigo Hélio Gil, estão assistindo de Cristo Rei, São João do Oeste. Um abraço, Hélio. Daqui uns dias vamos fazer um sanfonaço por aqui. E Ivete Flá também, obrigado por estar assistindo. E deixa eu ver aqui, mas Erinaldo Saldanha, Leonir Becker, toda essa galera bonita aí, um grande abraço. Pedro Paulo Brá, muito bom, de Itapiranga. Pessoal de Medianeira, Paraná, hoje em Marília, São Paulo. Mas que chique, estamos longe hoje, o pessoal está assistindo longe. Mas tu tá também vendo? Mandar um abraço para nosso amigo Ricardo Kremer aí, Orquestra Continental. Daqui uns dias teremos mais uma live. Está sendo tudo organizado daqui uns dias mais, né? É para ser uma live de Oktoberfest. Já que não vamos ter Oktober aqui, vamos tentar fazer uma live de Oktober para toda essa galera bonita também, né? Exatamente. Vamos de música, que vamos, eu tô falando de demais. Chega no shotzito aí, ó. O amor é coisa linda e nós devemos cultivar. O tijote da saudade, eu e tu. Esse choque na saudade, eu e tu vamos dançar. Essa é pro Roma. Essa vai pro Roma. Nosso amigo Canizio Wolf também. Maior cabeleireiro do sul do Brasil. Casqueia. Seu jeitinho encabulado encabula o meu querer. Seu jeitinho encabulado encabula o meu querer. Se no amor tudo é bonito, para que nós dois sofrer? Se no amor tudo é bonito, para que nós dois sofrer? É uma barbaridade. Um abraço para nossa amiga Orildes e o Roberto de Caiçara, Rio Grande do Sul. Lá. Tomara que este gaiteiro não pare mais de tocar. Tomara que este gaiteiro não pare mais de tocar. E aí tu fica em meu braço até o dia clarear. E tu fica em meu braço até o dia clarear. Ao ver a barra do dia, escramunçam a ansiedade. Verá a barra do dia, escramunça uma ansiedade. Eu te aperto contra o peito, já morrendo de saudade. Eu te aperto contra o peito, já morrendo de saudade. Uma noite é muito escassa pra dizer tudo que eu quero. Uma noite é muito escassa pra dizer tudo que eu quero. Toda noite em outro baile, com certeza eu te espero. Toda noite em outro baile, com certeza eu te espero. E vamos deixar de gostar. Vamos dançar na sala. Bonito por demais. João,
fazer um agradecimento, Marlon também, obrigado por terem tirado um tempinho para vir aqui, mostrar o trabalho de vocês, para a gente se divertir, descontrair um pouquinho, conhecer um pouquinho da história de como começou, como o Marlon começou, como o João começou. O Preto hoje não vamos deixar ele falar nada, vamos deixar para o próximo programa. Aqui a gente brinca porque é um amigo de longa data, né? Parceria aqui de banda, então o pessoal de casa aí deve estranhar, o cara não quer deixar o músico falar. E né? O então Preto, vamos... ele fala pouco, mas conhece muito, né? Então, exatamente, é um grande músico aí. Exatamente. João, quer deixar umas palavrinhas aí? Vamos terminar com mais umas duas musiquinhas emendadas, pode ser? Pode, isso pode é tudo ser, programado ao vivo aqui, né? Não tem Gilson, muito... eu quero agradecer você e também todo o pessoal, a direção do estúdio aí. E dizer que a gente se sente muito feliz e valorizado nessas horas aí. E também muito feliz de passar aqui com vocês uma horinha aí, curtindo aquilo que a gente gosta, fazendo também aquilo que a gente gosta. Exatamente. E recebendo aí aquele caloroso abraço de vocês, né? Eu também quero deixar meu agradecimento ao Gelson e também a direção do Estúdio A pela oportunidade que nos trouxe aqui, né? Exatamente. E vai ter mais vezes, né, Gelson? Com certeza, vamos fazer uma brincadeira. Dia 19 já, se der certo, tem que dar certo. Já vamos estar junto. Já tá engatilhado, né? Deixamos engatilhado. E é uma honra tocar aqui nesse estúdio. E o meu obrigado. Isso aí. Porque a gente fica menos feio, né, Gelson? Aqui, essas câmeras aqui, ó, eu te digo. Full HD, inclusive, novidade agora, mais uma melhoria aqui no estúdio, né, pra gente levar a melhor imagem pra casa aí, o pessoal que tá assistindo. E pra quem quiser contratar o Estúdio A pra sua live também, né, fazer uma apresentação, filmagem aí, ao vivo, ou gravação, qualquer trabalho dessa área, a gente está disponível, é só entrar em contato pelo Facebook e chamar a gente aí que vamos atendê-los. Vamos fazer mais duas musiquinhas? Vamos fazendo, Gelson, vamos fazer e vamos terminar bem faceiro, né? Isso aí. Vamos fazer umas músicas bem animadas aqui, para que o povo fique bem animado aí, porque as coisas boas desse ano tá vindo agora, né? Exatamente. Então vamos torcer para que o temporal já esteja passando, né? Acredito e agora as que coisas tá. Comecem a melhorar e muito. Então nós, bem alegre e faceiro, vamos cantar pro povo aí, gaúcho amigo! Deixa que cá pro galpão, onde tem chimarrão, não precisa ter luxo. Tá garoando lá fora, pulei a perna gaúcho. Deixa que cá pro galpão, onde tem chimarrão, não precisa ter luxo. Não precisa ter luxo. Vem me contar que a tristeza que tá batendo no teu coração. Eu soube que a China que amava partiu, você desistiu, foi pra outro rincão. Não liga pra isso, tu aguenta o refúgio. Tá certo, gaúcho, a China é burro. Pulei o amargo na cuia prateada. Isso não é nada, tu aroma outra. Tá garoando lá fora, pulei a perna gaúcho. Deixa a capa no galpão, onde tem chimarrão, não precisa ter luz. Tá garoando lá fora, pulei a perna gaúcho. Deixa a capa no galpão, onde tem chimarrão, não precisa ter luz. Não precisa ter luz. Senta aqui perto do fogo, desabe essa mágoa e conta a história. Eu também te conto o que passou comigo, gaúcho amigo, saí com a vitória. Não lembro o dia, mas foi certa vez, uma China me fez sair porta fora. A meia danada, segurei no braço, passei no laço, mandei a vitória. Tá garulando lá fora, pulei a perna gaúcho. Deixa de cá pro galpão, onde tem chimarrão, não precisa ser luxo. Tá garoando lá fora, pulei a perna gaúcho.
deixa que cá pro galpão, onde tem chimarrão, não precisa ter luxo. Um abraço pro nosso amigo Valtemir da Silva, pessoal da Esperança do Sul. Já vai pra vocês, pode dançar, joga o sofá, a janela fora. Ô, quem tem a rosa? Essa daí é pra encerrar. Pessoal que não dançou ainda, obrigado a todos que estão nos assistindo, nos acompanhando até agora. E até sábado que vem com o nosso amigo Ricardinho Kremer. Pessoal, galera do rock, chega junto. O que tem a rosa, tão desfolhada, foi o sereno da madrugada. Ô, oh, Rosa Marva, aguenta, Rosa, velho. Chorei e choro. Ô, oh, Rosa Marva, informa a tua espinha. Sinto saudade, suspiro também. Não tem recado, rosa não vem. Sinto saudade, suspiro também. Mandei recado, rosa não vem. Meu amigo Flávio Engel, Terezinha dos Santos, Verônica e Mídio, um grande abraço para vocês, pessoal do Rio Grande do Sul. Chorei e choro nessa viola, só ela mesma que me consola. Chorei e choro nessa viola, só ela mesma que me consola. Adeus, adeus, coração mimoso, delicadeza, rosto formoso. Adeus, adeus, coração mimoso, delicadeza, rosto formoso. Gurizada, buena. João, Marlon, Preto, muito obrigado mais uma vez. Pessoal de casa, obrigado pela parceria e até a semana que vem, se Deus quiser. Estaremos juntos aí de novo com o Ricardo, Ricardinho Kremer, fazendo muito rock and roll aí pra galera que gosta de ouvir. Semana que vem, até lá, um abraço a todos. Mercado e Açougue Pampa, ao lado da JBS Aves de Itapiranga. Oferece uma completa linha de supermercado, sempre com produtos de qualidade e o tradicional atendimento de domingo a domingo, das 8 às 22 horas, sem fechar ao meio-dia. No açougue que agora faz parte do mercado, carnes de qualidade e procedência, preços especiais, carnes temperadas ou sem tempero, além da tradicional e exclusiva linguiçinha de churrasco Pampa. Aceita encomendas de tortas, doces e salgados. Venha conhecer o Mercado e Açougue Pampa, seu amigo de todos os dias.